Fala galera, que eu tô jogando PKXD. Ele parou de travar, então eu vou mostrar um pouco sobre mim aqui no PKXD. Eu tenho uma mochila jata tá aqui nas costas aqui dá pra vocês verem. Eu tenho um sapatinho normal, uma calça jeans, a minha pele é verde, eu tenho uma blusa com uma caveirinha e tenho um chapéu de cowboy e eu tenho uma máscara. Porque a gente tá em quarentena. Agora eu vou mostrar minha casa. Aqui tem tapetinho na entrada, aqui tem um sofá e uma TV. Aqui tem um aparelhinho que eu não sei o nome aqui. E aqui é um negócio pro meu gato. E aqui tem uma barraca que custou mil reais e valeu a pena porque é bem boa. Aqui do lado já temos a cozinha. Tem alguns quadros aqui na cozinha. Que cozinha, gente? Aqui é banheiro, meu Deus! Assim, aqui é o chuveiro. A toalha tá no chão porque eu não consegui botar na parede, então eu deixei no chão. Aqui também tem o vasinho. Uh, aqui tem papel higiênico no chão que eu também não consegui botar na parede. E aqui é onde meu gato toma um banho. Aqui é meu quarto. Uh, um armário ali. A cama, um outro negócio para gato, e aqui é a caminha de gato pro meu gato. Agora eu vou mostrar minha cozinha. Ele quer comer e eu já tô indo para cozinha Aqui tem meu fogão, que eu deixei no meio do nada, aqui uma pia, aqui uma geladeira. E aqui onde ele pode comer e tomar água. Eu vou pegar uma comidinha aqui, um leitinho. Tomei, e agora um hambúrguer, legal Eu gosto de hambúrguer na vida real, não só no PKXD Vou esperar aquele ele comer tudinho Então tá, já no nível 2, gatinho O nome do meu gato é Soco Nome estranho Então agora eu vou mostrar um pouco aqui Eu vou subir nesse negócio aqui Vou subir E não tem nada aqui, é só vidro aqui. Deixa o vidro da. Não dá para ir pro robozão. Vou descer e agora sim eu vou pro robozão. Cheguei aqui. Vou aqui no pet shop. Cadê os pets aqui? Esse daqui ele ele tá, ele custa dois mil. Vamos ver se isso aqui. Custa, meu Deus, gente, três mil e quinhentos reais. Meu Deus. Que carinho, meu Deus. Nunca vi meu gato pedir carinho. Vamos fazer um carinho aqui nele. Né? Ah, oh, que fofinho. O estranho dos gatos que eles não têm pata. Eles são mais bola. Fica pulando, olha Ou arrastando, mas depois No nível 5 Aí ele já uh, Já vão lá Já vão Conseguem andar Aqui são uns pets esses, da, esses daqui São comuns Esses daqui são algumas espécies Que eu não sei falar Deixa eu olhar aqui de novo Os outros são lendários Só sei disso então vou aqui. Olha esse daqui! Meu Deus, quanta chance! Deixa eu ver quanto isso custa. 6 mil, meu Deus, gente! Muito caro isso! E aqui tem 20 do, 22% de conseguir um comum, em comum um, 35% de conseguir um raro. Épico 31% e lendário 12%. Meu Deus, se eu tivesse 6 mil, daria pra conseguir. Daria pra conseguir esse dali. Então, gente, agora pra mim ganhar dinheiro e conseguir comprar algum animalzinho. Eu vou conseguir. Eu vou trabalhar. Mas antes vou pegar um, anim, um animalzinho balão. Deixa eu pegar aqui. Cadê? Esse só gato que pedir tudo. Vou entregar uma pizza antes. Eu quero mostrar um negócio que eu já percebi, achei muito estranho. Olha, eu vou soltar meu balão, olha. Ele não bate no teto, ele ultrapassa. Então tá, agora eu vou começar a entregar pizza. Bora lá! Cadê? Vamos lá. Essa setinha nos guia pra onde a gente tem que ir, gatinho. Fica um pouco acordado pra me entregar pizza. Cadê? Olha um carinho. Vai! Aqui pizza pra você. O que eu notei é que falta duas pizzas e eu só tenho uma na mão, e a caixinha é muito pequena pra. Uma duas pizzas. Né? Já vai gatinho. Esse carinha aí. Vamos ver aqui um vídeo pra. Eu vou ver um vídeo aqui pra conseguir 180 pa, negócios. 180 moedas. Vamos esperar passar essa propaganda. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Pronto, gente. Vai, espera um pouco aqui para apertar no X. Consegui 180 moedas. Gente! Dá pra comprar um pet! Vamos pra lá, gente! Vamos ver que pet vai ser. Ah, gatinho, você dorme lá. Vamos botar pra lá. Pra ele dormir lá enquanto eu compro um pet. Júlio? Meu Deus. Cadê, cadê, cadê? É esse daqui? Deixa eu ver. Ah, não, não é esse, não é esse. Esse daqui. Vamos lá, gente. Vamos comprar. Eu vou ficar com pouco dinheiro. Deixa eu ver. Um épico. 5%. Lendário 2%. Comum no... Tá bom, vamos lá. Comprei, meu Deus. Ele chegou na minha casa, meu Deus, gente. Vou ter outro pet. Cadê a saída? Cadê a saída, gente? Tô perdida aqui. O gato quer dormir e eu não sei onde tá a saída. Será que é por aqui? Será? Aí por aqui sim. Ah tá, eu fiquei per rodeando lá a loja. Sem saber. Vamos lá pra minha casa. Olha o nosso pet ali, gente. Quantos cedo eu fiquei? 26. Meu Deus, eu tenho que uh, entregar muita pizza, né? Vou. Aqui. Hora de dormir. Eu também vou dormir. Eu também vou dormir junto com ele. O que eu acho estranho é que o gato ele fica abaixando e levantando e eu fico dormindo de olhos abertos. Então é só por hoje, gente. Tchau! Hum.